manta aluminizada de proteção Favosub. Para telhados em construção ou concluídos. O filme aluminizado de Favosub reflete o calor no verão e mantém a casa aquecida no inverno. É impermeável e elimina goteiras e impede a entrada de fuligem pelo telhado. Conforto e durabilidade. Favosub é tecnologia mundial Fagerdala. É o pulo do gato para o seu telhado.